E foi o lance que o Ganso sofreu a falta lá do... Lá de... Ok. Puxa, do nada. Parece que o Caio Paulista foi tomar satisfação, será? O Ganso estava no chão, tinha sofrido a falta. Aí o Caio Paulista aproxima, começou o bate-boca. Até o Miguel entrou ali. O Manuel chegou afastando tudo. Pô, não pode, pô. Não pode fazer isso, pô. Conturbar, pra quê? Bobagem aí de jogo, moço. E aí, Tricolor? Porque tinha desnecessário entre companheiros de equipe. Amanhã a gente deve saber mais sobre qual o motivo, mas eu acredito que tenha sido alguma situação mesmo de jogo. E pra ajudar, você já sabe. Se inscreve, deixa o like, compartilha. Tamo junto. Saudações, Tricolores.